Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao canal Adormecendo, onde vamos lendo histórias, vamos relaxando e vamos adormecendo. Eu sou o Igor, seu apresentador. Hoje vamos sair um pouco da cidade, com toda a sua poluição sonora e agitação, e vamos dar um descanso à nossa mente, aos nossos olhos, ao nosso corpo. Vamos respirar com mais calma, alinhando as batidas do nosso coração ao ritmo das gotas pesadas da cascata que festeja o seu encontro com o riacho. Vamos pensar menos, sentir mais e adormecer melhor. O vento soprava suavemente pelas colinas que cercavam o vale, e a cada rajada lenta e constante ele trazia um aroma fresco de terra molhada, de folhas verdes que brilhavam sob a chuva, de flores que exalavam perfumes úmidos e suaves. Esse vento sempre presente que parecia querer embalar a velha casa de madeira que repousava no centro do vale, como se fosse uma sentinela antiga, observando o passar dos dias, das noites, dos anos. Imóvel, silenciosa, paciente. A chuva caía com cadência preguiçosa, com gotas finas que deslizavam pelas telhas envelhecidas, batendo em ritmo de tamborilar suave, repetitivo, quase infinito. E cada gota parecia então um convite para fechar os olhos. Respirar fundo e deixar o corpo afundar no ritmo lento de tudo que existia naquele lugar afastado do mundo. Dentro da casa, as tábuas rangiam levemente sob o peso dos passos de um homem idoso, de movimentos lentos e tranquilos, conhecido apenas como Rodrigo. Seu rosto estava marcado pelo tempo, pela vida vivida em silêncio, pela contemplação de muitas noites chuvosas aqui no campo, e de muitos dias ensolarados com a enxada nas mãos. Seus olhos, de um azul já esmaecido, carregavam uma calma profunda. Ele se movia sem pressa nenhuma, como se cada gesto tivesse um tempo certo para acontecer. Nem antes, nem depois. Apenas no momento em que precisava acontecer. E ao caminhar até a janela, quando o corpo pedia movimento, ele então parava. Respirava fundo e observava a dança lenta das gotas que escorriam pelo vidro embaçado. Rodrigo não falava muito, mas sua presença costumava preencher os espaços com serenidade. Ele acendia a lareira com gestos cuidadosos,
Colocava uma chaleira sobre o fogo e deixava que o som da água começando a ferver se somasse à sinfonia de estalos da madeira que queimava, assim como ao bater da chuva no telhado e ao assobio suave do vento entrando pelas minúsculas frestas da porta. Rodrigo se sentava em uma cadeira de balanço que ele mantinha perto da lareira, onde um gato de pelos claros dormia sempre encolhido, ronrorando baixo, acompanhando com seu corpo relaxado a mesma lentidão do lugar. Naquelas tardes longas, vez por outra, Rodrigo se levantava e saía pela porta da frente, mesmo sob a chuva. Seu chapéu de palha envelhecido protegia parte de seu rosto, mas ele não parecia se importar em molhar os ombros e as mãos. Ele caminhava devagar pelo jardim encharcado, onde o cheiro da chuva se intensificava a cada passo pesado. As flores se dobravam sob o peso da água, e o som das gotas caindo nas pétalas criava uma melodia suave, diferente do tamborilar do telhado, mais delicada, quase como se fossem pequenas harpas tocadas por dedos invisíveis. O jardim levava até um grande portão de madeira que rangia baixo ao ser empurrado, e levava logo mais a uma trilha que serpenteava daquele descampado até alcançar um riacho. Rodrigo seguia devagar, cada passo acompanhado pelo farfalhar da grama alta, pelo som de seus sapatos gastos mergulhando em pequenas poças, pelo sopro contínuo do vento que balançava e aqui ou ali derrubava os galhos das árvores. O riacho, é claro, corria preguiçoso entre pedras cobertas de musgo, enquanto a água translúcida refletia os tons cinzentos do céu. Ele se abaixava, tocava a água fria com a ponta dos dedos e ficava alguns instantes apenas observando aquelas pequenas ondas, os círculos que se formavam ao redor de cada pedra, o caminho lento, enfim, da água em direção ao vale logo mais abaixo. Quando a noite se aproximava, Rodrigo voltava à casa. O céu havia se tornado um manto pesado, cinza e azul escuro. Mas, de tempos em tempos, uma estrela tímida aparecia entre as nuvens, piscando com suavidade, como se também estivesse com bastante sono. O vento esfriava, trazendo o perfume distante das flores molhadas e o aroma úmido da terra. E junto ao vento vinha também o som de animais escondidos. Pássaros recolhidos em seus ninhos, soltando cantos curtos e espaçados. Grilos começando sua canção noturna. E até o som quase imperceptível de pequenos insetos movimentando-se pela grama compunham aquele maravilhoso ambiente. Tudo acontecia de maneira lenta, pausada, como se o próprio mundo tivesse decidido sussurrar. Dentro da casa, a chaleira já havia apitado e Rodrigo preparava uma xícara de chá simples, deixando o vapor quente subir e perfumar o ar com cheiro de folhas secas e água fervida.
Ele levava a xícara até a janela. Sentava-se então novamente em sua cadeira de balanço e ficava bem ali, observando a escuridão do vale, que se iluminava apenas pelo brilho brando da lua escondida atrás das nuvens. O seu gato se aproximava e se enroscava aos pés dele. E a lareira crepitava num ritmo constante, aconchegante, preenchendo cada canto da casa com calor e som. O tempo deixava de ter pressa. Rodrigo fechava os olhos e por alguns instantes parecia que tudo, a chuva, o vento, a lareira, o gato, o riacho, o vale inteiro respirava no mesmo compasso. Cada detalhe era um convite à tranquilidade. Cada som uma canção de ninar. Cada cheiro uma lembrança distante de simplicidade e de paz. E assim a noite avançava, devagar, sem interrupções, sem pressa, com Rodrigo adormecendo lentamente em sua cadeira de balanço, embalado pelo ronronar do gato, pelo estalo da madeira e pela sinfonia infinita da chuva caindo no telhado, até que tudo se tornasse apenas silêncio e o vale inteiro mergulhasse no mesmo profundo sono. O amanhecer chegava devagar ao vale, não como um clarão repentino, mas como um sopro suave de luz que ia se infiltrando pelas frestas da janela, atravessando a névoa espessa que ainda cobria a paisagem, transformando tudo em uma tela de cinza claro, branco leitoso e azul pálido. E lá dentro, na velha casa de madeira, Rodrigo despertava lentamente, não porque algum som o chamasse, mas porque o próprio corpo parecia perceber que o mundo começava a acordar devagarzinho e os sons se abriam com calma. Primeiro apenas uma fresta, depois um olhar mais amplo que encontrava ainda a penumbra do quarto aquecido pelo calor que a lareira deixara durante a noite. Ele permanecia alguns instantes deitado, ouvindo os primeiros sons da manhã, o gotejar preguiçoso das últimas gotas de chuva que escorriam das telhas para o chão encharcado, o farfalhar leve das cortinas balançando com a brisa que entrava pelas frestas, o canto espaçado de um pássaro que, tímido, testava sua voz no meio da neblina, e o som distante de um galo que parecia vir de uma fazenda escondida em alguma colina além do vale. Cada som surgia de forma lenta, separada, como se o mundo tivesse acabado de acordar e ainda tivesse se espreguiçando, retomando o ritmo da vida pouco a pouco. Rodrigo se levantava sem pressa, seus pés tocando o chão de madeira fria, e assim caminhava até a janela, onde a neblina escondia parte da paisagem,
deixando apenas contornos suaves de árvores, colinas e o traço do riacho que brilhava levemente com o reflexo da luz pálida do amanhecer. Ao abrir a janela, o ar fresco da manhã entrava de imediato, trazendo consigo o cheiro forte da terra molhada, das flores ainda pingando gotas de orvalho, do mato recém-umedecido pela noite de chuva. Esse cheiro tão denso e vivo parecia encher os pulmões com calma, lembrando-lhe que cada dia naquele vale era uma repetição de silêncio e de paz. Uma continuidade suave que nunca cansava. Depois de vestir-se com roupas simples e seu chapéu já gasto pelo tempo, Rodrigo caminhava até a cozinha, onde reacendia o fogo, colocava novamente a velha chaleira para aquecer e preparava uma fatia de pão rústico que, ao tostar lentamente no calor da chapa, exalava um aroma gostoso de trigo e fumaça, que se espalhava pelo ar e se misturava com o cheiro do café que lhe deixava passar lentamente, gota a gota, até que o líquido quente e escuro estivesse pronto. Ele assim se sentava à mesa, sozinho, mas em companhia do silêncio, e degustava cada gole como se fosse uma oração silenciosa. Assim que terminava, Rodrigo abria a porta da frente e saía para o jardim, onde a neblina ainda cobria as flores e o gramado, fazendo com que cada gota de água refletisse pequenos pontos de luz, como se fossem estrelas presas à terra. Ele caminhava devagar pelo caminho que levava até o portão de madeira, sentindo o frio da manhã por entre os dedos, ouvindo o som de seus passos sobre a grama úmida. E a cada respiração notava como o ar parecia mais puro, mais limpo, como se a chuva da noite anterior tivesse lavado não só a terra, mas o próprio tempo. No horizonte, o sol começava a romper a cortina de nuvens e de neblina, primeiro em pequenos traços dourados, depois em uma claridade mais ampla que ia aquecendo a pele e iluminando os campos. O riacho, que na noite anterior refletia apenas o cinza do céu, agora brilhava em tons dourados e prateados, como se fosse um espelho líquido que se movia devagar entre as pedras cobertas de musgo. Rodrigo caminhava até ele, sentava-se em uma pedra grande e ficava ali observando a água correr, ouvindo o som constante, macio e hipnótico, que se misturava ao canto mais intenso dos pássaros, que agora aos poucos enchiam o vale com suas vozes. Ele permanecia assim por longos minutos, talvez horas, observando, respirando, sentindo. Sem necessidade de pressa, sem necessidade de ação, apenas deixando que o mundo despertasse ao seu redor,
em seu próprio ritmo. Pequenos insetos voavam sobre a superfície da água. Borboletas surgiam entre as flores e até uma lebre tímida atravessava o campo, desaparecendo rapidamente na direção das colinas. Cada detalhe, cada vida parecia se mover em harmonia, com o mesmo compasso lento e contemplativo do vale. Com o sol já mais alto, Rodrigo começava a buscar o caminho de volta para casa, onde o seu gato ainda dormia preguiçosamente perto da lareira. Ele então se sentava novamente em sua cadeira de balanço, observando a fumaça que subia devagar pela chaminé, e assim deixava que o calor suave, o som da manhã e a luz dourada que entrava pelas janelas preenchessem todo o seu espaço. Começava então mais um dia na casa do Vale do Silêncio. Não com pressa, não com barulho, mas com a certeza de que cada instante podia ser vivido com calma, com atenção, com entrega ao ritmo lento da vida que ali se desenrolava, como se o tempo tivesse até se esquecido de correr, escolhendo apenas caminhar ou mesmo permanecer eternamente naquele vale tranquilo. O sol descia devagar sobre as colinas e o vale inteiro parecia querer se deitar junto com ele, mergulhando em uma tranquilidade ainda mais profunda. Como se cada folha, cada pedra, cada gota do riacho estivesse consciente de que o dia se aproximava do fim. Rodrigo permanecia à porta da casa, com as mãos apoiadas no batente de madeira gasta, observando a luz dourada que se espalhava em ondas longas, tingindo o céu de tons alaranjados, rosados e, aos poucos, violetas suaves. O vento soprava de forma calma, carregando o perfume fresco das flores ainda molhadas pelo orvalho da manhã. E junto desse vento vinham memórias de cada instante vivido ali nos últimos dias. Ele caminhava pelo jardim devagar, os passos firmes, mas sem pressa, como se quisesse que cada movimento fosse uma despedida silenciosa. Tocava as flores com a ponta dos dedos, sentia a textura úmida das pétalas, ouvia o som delicado das abelhas que ainda trabalhavam ao redor e fechava os olhos por um instante, respirando fundo, como se quisesse guardar aquele aroma, aquele som, aquela sensação em sua memória para sempre. Ao atravessar o portão de madeira uma vez mais, Rodrigo seguiu pelo caminho até o riacho, e cada pedra, cada curva do curso d'água parecia brilhar de maneira especial sob o pôr do sol. Ele se sentou então em uma rocha coberta de musgo e permaneceu bem ali, escutando o som constante da água correndo, misturado ao canto mais espaçado agora dos pássaros que se recolhiam para a noite. As cores do horizonte iam devagarzinho se transformando, e o céu parecia pintar para ele um último presente, uma última lembrança.
Rodrigo inclinou a cabeça levemente e fechou os olhos, agradecendo em silêncio. Não a alguém em específico, mas agradecendo ao próprio vale, àquela casa que lhe dera abrigo, à chuva que embalara suas noites, ao vento que o acompanhara em cada caminhada, ao fogo da lareira que lhe dera calor, ao gato que dormira em seus pés e a todos os pequenos sons que, juntos, haviam formado uma música infinita de calma. De volta à casa, Rodrigo recolheu poucas coisas, pois quase nada lhe pertencia realmente. E sentou-se mais uma vez em sua cadeira de balanço, agora diante da lareira apagada. O silêncio parecia diferente, não pesado, não triste, mas cheio de significado, como se cada tábua, cada parede, cada canto da casa trouxesse paz e estivesse em paz, assim como ele. O seu gato se aproximou e se aninhou em seu colo, ronronando devagar, como se também sentisse que era hora de dar tchau. Rodrigo passou a mão em sua cabeça e sorriu com suavidade. Quando o sol finalmente se escondeu atrás das colinas e as primeiras estrelas começaram a surgir no céu, Rodrigo levantou-se, caminhou até a porta e, por alguns instantes, apenas ficou parado, olhando para o vale agora mergulhado na penumbra, ouvindo o som noturno do riacho distante e do coro suave dos grilos que começava. Inspirou fundo mais uma vez e deixou o ar fresco preencher seus pulmões, sussurrando com calma uma palavra simples, mas carregada de tudo o que ele sentia naquele momento. Obrigado. E assim, com passos lentos, atravessou o jardim pela última vez, enquanto atrás dele, a casa no Vale do Silêncio permanecia firme, silenciosa, eterna, guardando não apenas a sua presença, mas também a sua gratidão.